Para o Sub-19, a Liga dos Campeões também está de regresso. Depois de uma fase de grupos onde o Futebol Clube do Porto garantiu a passagem aos oitavos de final, na sorte, azul e branca, calhou agora o Real Madrid. Jogar a Liga dos Campeões é o sonho de qualquer jogador. Passámos a fase de grupos, que era o nosso objetivo, agora apanhamos o Real Madrid e vamos encarar o jogo como encaramos todos os outros, seja para o campeonato, seja para a Liga dos Campeões. Sabemos que o Real é uma grande equipa, merece o nosso respeito, mas nós também somos uma grande equipa e sei que eles nos vão respeitar a nós, assim como nós os respeitamos a eles. Ao contrário dos Dragões, o Real Madrid terminou a fase de grupos em primeiro e ganhou o direito de jogar esta eliminatória em casa. Os oitavos de final da Liga dos Campeões Jovem decidem-se apenas com um jogo e por isso Rui Moreira não tem dúvidas em dizer quem parte como favorito. O Real joga em casa, é uma grande equipa a nível mundial, mas nós temos as nossas armas, sabemos o que nos espera e vamos chegar lá e vamos apresentar o nosso futebol. Aquilo que nós sabemos fazer e esperar sair lá com a vitória e com o apuramento garantido. Em Madrid, Futebol Clube do Porto e Real vão lutar por um lugar nos quartos de final da UEFA Youth League. O jogo está marcado para esta terça-feira às 17 horas.